Gente, olha que coisa maravilhosa. Tem filhotinhos ali que ela está aconchegando. Olha, olha que maravilha. Ela tem os bichinhos dentro. Olha, os filhotinhos, ó. Os filhotinhos ali, tá vendo mexendo? Ai, que bonitinho debaixo da asa dela. Olha que bonitinho, olha. Olha, ele mostrou a caretinha. Deixa eu ver se eu aproximo. Olha assim, tá vendo? Os bichinhos. Os filhotinhos dela. Olha, ela tá cuidando dos filhotinhos. Ai, gente.